Domingo tem Paulistão ao vivo e exclusivo aqui na Record TV. Que coisa linda! Red Bull Bragantino de um lado, Corinthians de outro. Vão se enfrentar às 16h, lá na Terra da Linguiça, em Bragança Paulista. E é pra Terra da Linguiça que nós vamos agora. Com ele, o repórter Alegria, o repórter do povo, o repórter que todo mundo ama, é o Márcio Canuto. Vai você, meu filho! Vai, meu filho! Fala ao vivo aí! Boa tarde. Cláudio Silvério, esta potência, meu filho! Virando o Atlético Goianense, todo mundo começou ganhando desse campeonato. E tem um detalhe, o campeonato que tem agora um novo formato, né? Todo mundo num turno só, os 8 primeiros se classificam, os 2 últimos vão embora, não é isso? Pois, eu achei muito interessante. Enquanto isso, nós vamos assistir domingo, a partir de domingo, 16h, a Red Bull Bragantino e o time do Corinthians aqui no estádio de Bragança Paulista. Aqui cabem 12 mil pessoas, já venderam 9 mil ingressos. Você está vendo aqui o estádio do momento sem ninguém, mas domingo vai ter negros pulando pelo ladrão. Pois é, falando em prisão, a prisão do Robinho, quer dizer que o povo vai ficar aprisionado pelas emoções que a Record TV vai apresentar a partir deste domingo com Corinthians e Bragantino. Bragantino e Corinthians. Rapaz, vamos deixa eu ver a fundo para anunciar de que o Bragantino ainda reforçou ainda mais seu time, que tem feito uma tradição de bons resultados. Que é isso, falou o Silvério. Ô, lasqueira! Deixa eu te ajudar aqui pra você dar uma respirada. Rapaz, a gente tem que respeitar esse cabo aqui, Tyrone. 76 anos, um pique de garotão, um cara nota 10. Eu tô com raiva do senhor, porque eu fiquei sabendo que o senhor, os mais novos não sabem, mas os mais velhos igual a gente sabe, pegou um vídeo de Jacozinho, atacante lá do CSA, e passou pro Messi. Aí o Messi viu o vídeo de Jacozinho e arrebentou na Copa. A culpa foi sua! Eu diria que Jacozinho é um mestre na firula, na habilidade, na arrancada, na finalização. Foi um exemplo para o Messi. Messi viu o vídeo, se empolgou e arrebentou e deu o título finalmente à Argentina. Aliás, por falar em Argentina, aqui não tem argentino, mas tem quem jogou na Argentina. Por exemplo, o que cuidou é o caso do técnico aqui do Bragantino, Pedro Caixinha. Já visse um nome como esse, Silvério? Você fez alguma caixinha para fazer alguma festa? Pois aqui ele já tem a caixinha no próprio nome. Pedro Caixinha, 52 anos, foi goleiro em Portugal, depois foi técnico do México, foi técnico da Argentina e agora chega para dar uma nova feição ao time do Red Bull Bragantino, que vai ter também Thiago Borbas, goleador do futebol do Uruguai, 20 anos, o investimento feito pelo Bragantino, que vai colocar como seu centroavante. E vai ter também o quê? O Arthur segurou o Arthur. O Arthur teve nego oferecendo 10 milhões. O Arthur preferiu ficar aqui na esperança de que vai se destacar ainda mais e vai com um time importante da Europa. Tem o Juninho Cearense, aliás, capixaba, contratado no futebol cearense através do Fortaleza. Aí vamos ter o quê? Vamos ter aqui no Corinthians, amanhã também, sacudindo os gaviões da Fiel e as torcidas todinhas aqui, com Fernando Lázaro assumindo o comando técnico em definitivo, quer dizer, como efetivo do time do Corinthians. Ele, Caruso, que é filho do Zé Maria, o super zé lateral direito do Corinthians, e que agora assume o comando técnico do time. E tem Yuri Alberto, artilheiro do time, que está emprestado, mas que agora foi contratado em definitivo. Ô, então você, Silvério, e todo mundo, diga, meu filho. Calma, mascando o coração. Ó o coração, ó o coração, calma, que você ainda tem muitos links para entrar ainda. Ainda tem mais 8 entradas dessa aí. Vai com calma, senão você não vai dar conta de chegar até no fim desse pico aí, não. Fala calmamente e pausado. Mas tá...
Tchau pra você, cara. Aqui é um ritmo. Se o velho aqui é um ritmo, é assim, é dinâmico, é foi do futebol da Record TV. Tem que ser acelerado, tem que ser com emoção, tem que ser com dinamismo, tem que ser, com cima de tudo, com empolgação pra botar o futebol em ação. Valeu, garotão, obrigado demais, valeu, Márcio Canuto. Uma peça rara do jornalismo esportivo aqui do Brasil, né? 76 anos tem o Caba, rapaz. Ele Jacozinho, ó. É? Muita bateria é bom. Com o Jacozinho. Você lembra do Jacozinho? Você lembra? Você não lembra não, Elias? Sem falar que você é novo. Pesquisa lá no Google, Jacozinho, atacante do CSA. Rapaz, Jacozinho, ele foi convidado para uma festa do Zico, 1,62m. Chegou lá, ele arrebentou, botou Maradona num bolso, Zico no outro, só dava Jacozinho. E esse doido aí do Márcio Canuto é que fazia as reportagens lá com o Jacozinho, lá no Nordeste. Clica lá, é depois você vai ver.